Pessoal, aqui é a Mi e hoje eu trago para vocês um videozinho um pouquinho diferente. Para quem acompanha a Úrsula desde que ela nasceu, já deve ter percebido nos nossos vídeos de vlog o desenvolvimento dela. Afinal de contas, ela já está com 1 ano e 9 meses e está quase completando 2 anos. Gente, eu ainda não acredito que a minha filhinha cresceu. E desde sempre, ela adora mexer em tablet, em celular e é viciadinha no YouTube. E ela ama músicas. Eu acho impressionante o quanto a Úrsula é musical, ela gosta de cantar, ela gosta de dançar e ela aprende um monte de coisinha vendo os desenhos na internet. E agora, a nova paixão da Úrsula é assistir as musiquinhas cantando e também dançando junto. E, gente, é tão fofo. A gente fica tentando filmar, inclusive, para ter como registro para nós mesmos. Mas é difícil, porque às vezes ela quer ver o que a gente está fazendo, ou ela se distrai e a gente não consegue pegar aquele momento certeiro. Mas dessa vez, o Júnior conseguiu registrar a Úrsula cantando e dançando a musiquinha infantil. Se você está contente, bata palmas. E é isso que eu vou mostrar para vocês no vídeo de hoje, que vocês já devem ter pego um spoilerzinho logo no início, um momento fofurinha da Úrsula. Então, se vocês quiserem ver mais vídeos como esse aqui no canal, digam nos comentários, deixem muito like por aqui, compartilhem, se inscrevam no nosso canal caso não estejam inscritos, ativem as notificações de vídeo clicando no sininho e nos sigam em todas as redes sociais. Os links estão na descrição, junto com o link de várias playlists para vocês assistirem com vlogs e com um pouquinho da rotina da Úrsula. Vamos ver como é que ela se saiu então nesta música? Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, bata os pés. Se você está contente, dê um pulo. Se você está contente, dê um pulo. Se você está contente, quer mostrar toda a gente que você está contente, dê um pulo. Se você está contente, dê um grito. Se você está contente, dê um grito. Se você está contente, quer mostrar toda a gente que você está contente, dê um grito. Se você está contente, então dance. Se você está contente, então dance. Se você está contente, quer mostrar toda a gente que você está contente, então dance. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar toda a gente que você está contente, bata palmas. Oi, gente, fala sério, eu sei que eu sou mãe, eu sei que eu sou suspeita, mas dá vontade de apertar essa criança, ela tá tão, tão, tão maravilhosa. Olha, eu vou contar pra vocês que quando o Junior fez essa filmagem, eu estava no quarto gravando um gameplay. Então, pra mim, foi tudo novidade. Eu fiquei extremamente emocionada de ver o quanto ela já consegue aprender sozinha, vendo as coisas e reproduzindo o que ela percebe. Por isso que é sempre muito importante nós darmos bons exemplos pras crianças. Afinal, elas aprendem imitando.
E antes de acabar esse vídeo, deem só uma olhadinha nos errinhos de gravação que rolou por aqui. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês tiverem gostado, não esqueçam de clicar em gostei, de compartilhar e de favoritar muito. Um grande beijo pra vocês. Like, favorito sempre e tchau, tchau. Beijo, beijo, pessoal.